vou dar uma introduçãozinha básica hoje, porque é uma coisa que eu ouço bastante de clientes que dizem que elas não entendem sobre tecido. E hoje eu quero introduzir vocês nesse meio e mostrar a importância do conhecer sobre tecido, a importância do conhecer bons tecidos, de entender os tecidos que funcionam para a gente, como isso é bom, para poder ajudar vocês nesse momento. Da escolha da roupa, da escolha do tecido, no momento da compra, fazer compras inteligentes, fazer escolhas inteligentes, em momentos específicos do nosso dia a dia. Primeira coisa que eu queria explicar para vocês é o que é o tecido. Só que antes de explicar o que é um tecido, eu preciso de explicar para vocês o conceito de fibra, de fio, para poder chegar no tecido. O que é a fibra? A fibra, ele é o material de origem do tecido. Como assim? É o material, é a base de criação do tecido. A gente tem hoje fibras naturais, fibras sintéticas, fibras artificiais. A gente tem alguns tipos de fibras e eu vou explicar um pouquinho para vocês. Pensa no algodão, a bolinha do algodão. Como que aquilo vira uma camiseta? Como que aquela bolinha vira o algodão? O algodão é uma planta, eu vou explicar também mais detalhadamente para vocês, mas ele é uma planta que da flor e da semente a gente tira aquela bolinha de algodão, aí ela é limpa, ela é descaroçada, vai para as fábricas, elas são lavadas e aí viram pluminhas. E aí nessas pluminhas elas são unidas uma a uma as fibras, e aí onde elas vão passando, pensa na Cinderela. A Cinderela não, na Bela Adormecida, errei, a princesa. Pensa na Bela Adormecida que furou o dedo na roca de tear. É a mesma história. Você vai passando as fibras em uma roca e aquilo vai virando um novelo que vai virando linha que aí vai virando tecido. Vou mostrar algumas imagens para vocês entenderem melhor conforme eu for falando dos tipos de material. Hoje a gente tem fibras naturais e fibras vegetais, que são os que a gente mais utiliza no ramo têxtil. Fibras naturais, a gente tem uma gama bem grande de materiais. O que mais comumente é utilizado, por exemplo, um dos animais que é utilizado é a lã animal. Nossa, mas como que vai usar a lã de um animal para fazer uma camiseta? O conceito é mais ou menos o mesmo. Eu vou mostrar uma imagem para vocês e acho que vai ficar bem mais claro com essa ajuda. Ó, aqui a gente tem uma ovelha, tá vendo? A ovelha cheia, fofinha, gordinha. Aí vai lá o ser humaninho, pega ela, leva, tosa ela, tira todo o pelo dela. Aí esse pelo, ele vai para outro lugar onde ele geralmente é limpo, lavado, amaciado, para que ele fique bem fofinho, bem limpinho. E aí nisso ele passa por um processo de extração do fio, tá vendo? Onde as fibras dele são unidas uma a uma, até formar o fio, e aí do fio a gente forma o tecido. Entendeu? Quero que vocês gravem essa analogia, que a gente usa isso para vários outros materiais. O algodão é um exemplo que, a grosso modo, é muito parecido com o da lã, certo? Mas graças a Deus a gente tem certas coisas que a gente consegue fazer manual, tem certas coisas que a gente já consegue automatizar. A indústria, se dependesse do processo manual, a gente ia demorar anos e anos. Aqui é um exemplo de uma indústria que já é bem automatizada, tá vendo? Que são máquinas enormes, gigantescas, e isso faz com que o processo de produção seja diminuído e faz com que todo o processo da peça, da tosa do animal até a peça final seja um processo bem, bem mais curto do que era há muitos anos atrás. Entendeu? Mas vamos lá então, que tem muita coisa ainda. A questão da lã, a gente tem a lã de ovelha, que hoje é o que a gente mais utiliza, que ela é um material que ele acaba sendo isolante térmico, ela é hipoalergênica,
E ela é um material que a gente chama ele de ecológico, porque ele tem uma conscientização que o processo acaba sendo um pouco mais manual do que outros processos, que a gente vai falar um pouco mais para frente, e ele tem uma pegada mais ecológica. A gente tem um outro tipo de lã que a gente encontra bastante aqui na parte da América do Sul, que é a lã de alpaca. É esse animalzinho aí que muitas vezes as pessoas confundem com a lhama, mas ele é um animal bem mais fofinho, tá vendo? Mas ele tem bastante lã. Ele é um material também que ele traz isolamento térmico bem legal. A título de comparação, por exemplo, hoje você encontra peças, blusas de lã de ovelha na faixa de R$ 400, iniciando em R$ 400 de lã 100%, que você encontra muita coisa que é mista também. Uma peça de alpaca, por exemplo, uma blusa com lã de alpaca, hoje ela chega na faixa de US$ 200. Já é uma grande diferença. Ele é um animal que a gente não tem ele em grandes rebanhos. Então, por isso que ele tem um valor um pouco mais elevado. A gente tem um outro animal também que não é muito conhecido, mas ele é muito nobre, que é a vicunha. Parece um cachorrinho pescoçudo peludo. A vicunha, ela é um animal bem raro. Na verdade, ele vive nos Andes, aqui na América do Sul. E ele tem a tosa dele feita uma vez por ano. Tem todo um processo, um ritual, e ela é bem rara. Tipo, um animal produz muito pouca lã. E essa lã, ela é extremamente rara, é extremamente pura, tem um isolamento térmico muito, muito grande. E só para vocês terem uma ideia de questão de comparativo de valores, hoje um par de meias de lã de vicunha, ela chega na faixa de US$ 1.000. E um blazer fica na faixa de US$ 70.000. Ou seja, se você for numa viagem e a pessoa falar que é uma lã de vicunha com um preço muito barato, desconfie, porque não tem como, a conta não fecha, porque ninguém faz milagre. Se alguém está tentando te passar isso, ou ela está tentando te passar é a perna, isso sim. Então, assim, é muito macio, é acetinado, tem um toque, é surreal, é um toque maravilhoso. Como você nunca viu em nenhum outro tipo de material. Quando você pegar nesse produto, nessa peça, você vai perceber a diferença de toque de material. Indo para a parte de fibras naturais, a gente tem outras fibras naturais que são de origem animal, que é a seda. A seda é um outro exemplo de material que ela é amplamente difundida, né? Muitas pessoas conhecem, muitas mulheres conhecem. Justamente pelo seu toque bem macio, bem gostoso, um toque acetinado, um caimento bem fluido. Só que muitas pessoas não sabem como é feita a seda. Vou mostrar aqui para vocês. A seda, ela é proveniente de uma lagarta, da lagarta do bicho da seda. E a lagarta nada mais é do que uma borboleta em estado larval. Aí a lagarta vai lá, come, se alimenta, entra no casulo, começa com a substância da saliva dela, começa a fazer um fio. Só para vocês entenderem, a seda, o casulinho dela é feito de apenas um fio. E esse fio é enorme, é muito grande. E aí os casulos, eles são feitos pelas lagartas, né? E aí por processo de imersão em água quente. Não é muito legal. Mas os casulos, eles abrem, né? E aí é onde é feito toda a parte do fiar do fio da seda, que é num processo bem parecido com os outros que eu acabei de comentar com você, que eu mostrei para vocês, beleza? E é muito. A seda acho que todo mundo conhece seda, né? A seda, ela tem um toque de pele. A gente fala pele de seda, toque de seda. Então, assim, é um produto que tem uma qualidade de muito interessante. É muito macio, gostoso, confortável, tem um toque muito agradável à pele. E aí a gente tem a parte de fibras vegetais. Acho que a mais
As fibras vegetais, desculpa, vamos lá. As fibras vegetais, elas podem ser, o próprio nome já diz, né? Tem de um vegetal. Ela pode ser da semente do vegetal, por exemplo, o algodão. Ele é de uma planta, que a fibra é essa bolinha branca que vem da planta do algodão. Quem nunca viu, quem nunca teve a oportunidade de ver, ela vem daí. A gente pode fazer ela também do linho. O linho é um outro tipo de, para quem não conhece, né, na verdade, para quem não sabe, o linho ele é feito de uma planta. Que o processo de confecção ele é bem parecido, ele é um processo natural de é uma fibra natural, que a pessoa vai lá, colhe o linho, faz todo o processo de tirar a polpa da celulose, né, que é a base da fibra. E é onde chega aquela peça toda linda, maravilhosa. Ela tem um longo processo até chegar na peça final, certo? A gente tem a opção também de ser uma fibra natural proveniente do fruto. Por exemplo, a gente tem fibra de coco. A fibra de coco hoje ele é um material ecológico também, que tem muitas empresas, indústrias que estão investindo nessa tecnologia. E ela vem da polpa. Tem fibra que vem da polpa, tem fibra que vem da planta, tem fibra que vem do caule, tem fibra que vem da semente da castanha. Tem vários tipos de produção de coco, de fibras de coco. É bem interessante também, é um material que geralmente ele é hipoalergênico, afeta muito pouco a questão do meio ambiente. Ela é uma matéria amiga, né? Ecologicamente amiga, então é bem interessante também a questão das fibras naturais, de origem vegetal, o coco, por exemplo.